Nós continuamos a incentivar nossas crianças, nossos adolescentes para o estudo. E a Escola de Música oferece 5 violas para o estudo para adolescentes, visto que a viola é um instrumento um pouco maior que o violino. Então você, pai, mãe, você adolescente que quer estudar, pense que dentro de 2 anos a gente pode estar inaugurando a nossa orquestra da igreja. É um trabalho, né? É um trabalho devagar, que a gente conta com a colaboração dos adultos, dos mais experientes, porque isso tudo está sendo plantado, uma semente musical de percepção e ensino musical para as nossas crianças. Louvamos ao Senhor por isso. Leiamos a nossa leitura responsiva, que se